Tá gostando? Mano, tá vendo essas ideias, mano? Tá vendo? Tipo. Mas só que a profissão das minas. Abusadamente, ela vem batendo. Bum, bum, ela vem. E a partir desse momento. Amanhã dessa raba, ela joga na. Que é isso, não? Abusadamente ela vem batendo, bum bum, ela vem quicando, bum. Bum.